Controle Retro. Galera, seja bem-vindo. Bem-vindo não, sejam bem-vindos ao canal C do Controle. Agora vamos jogar o jogo Menavision Arrays. O jogo não tá de brincadeira não. É pancada o tempo todo, as navezinhas atirando pra cima de você. Você já jogou esse jogo? Como é que é pra você? Nostalgia? Vamos ver quantos pontos aí, quantos pontos você fez. Você tem esse jogo aí. Já vou pedindo seu like pra ajudar. Nossa, difícil esse, hein? A gente vai aprimorando. É sempre assim, início a gente começa jogando devagar, depois a gente vai ficando fera no jogo. Vamos ver se a gente consegue bater um recorde maneiro aí. Esse formato de nave espacial é bem comum nos jogos de Atari, hein? A gente também vai ter um capítulo aí chamado Jogos, canal C do Controle da galera. E assim, você vai poder colocar nos comentários aí algum jogo que você quer que a gente jogue, principalmente em família, que vai ser muito mais divertido, né? O legal é que quando a gente começa cedo, assim, a colocar nas crianças para terem esse desenvolvimento psicomotor, é muito legal as crianças já aprendendo. A minha filhota, por exemplo, ela já está sabendo as direções do controle. É coisa que eu nunca saberia, até porque na minha geração, a geração desses jogos aí de Atari, era muito mais simples, né? Eu não tinha pra cima e pra baixo, pra frente e pra trás, olhando pra cima, não tinha nada disso, né? Se eu tivesse aí, se inscreva no canal, deixe seu like, marque o sininho aí. Vamos continuar. Opa! Vamos lá, mais um pouquinho de Menavision. Não tem mais difícil. Isso aí chegou sem parar, pá. Se você perceber... Opa, morri. Se você perceber, ele vai no sentido para a esquerda, né? Esses jogos que eram mais moderninhos, que você trabalhava com velocidade, era sempre da esquerda para a direita, e nunca da direita para a esquerda. Vamos ver se a gente consegue fazer 1.500 pontos. Vamos lá, botar uma meta aí. A meta é 1.500 pontos e você dá 1.500 likes. Tô pedindo muito? Ah, mas me ajuda aí. Aí perdi, tá vendo? Dois mil anos depois. Esse aqui não dá nem pra usar física. Enquanto você caminha, o tiro fica parado onde você estava. Ele vai caminhando. Conseguimos! Aê, 1.000 pontos!
We are the champions, deixa o like.